É engraçado estar ameaçando. Engraçado, a senhora ameaçando. A senhora faz igualzinho. A senhora ameaça igualzinho, ela viu? É bicho que vai pro lado e vai pro outro. Não pode gritar a palavra, entendeu? A brincadeira, como pode entender como comando? Aí acabou. A senhora, ela ameaça direitinho, viu? Bicho vai pro lado e vai pro outro. Olha lá, olha lá, ó. Ela vai mexer a cabeça pra lá e pra cá. Ela viu? Cansou, cansou. Cansou, Anelisa. Ela vai se filmar com essa aí. Não dá pra passar por tudo. Cansou, Anelisa. Ela cansou. Você é muito novinha ainda. Deixa eu ver se eu pego. Cansou, Anelisa. Tá cansada já. Vai pra novinha. Yeah. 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 Yeah.